162 anos de São José do Rio Preto. Praticamente a festa foi aberta essa noite oficialmente com o Daniel. Daniel esteve aqui fazendo a recepção para toda a população de Rio Preto. Você falou que ele voltaria como um presente da cidade e está aí uma noite agradável. Eu acho que Rio Preto merecia essa programação desse nível. É verdade, o Daniel está sendo um sucesso, né? E as pessoas gostam. Eu acho que nós fizemos em Rio Preto, nesse aniversário, uma coisa muito legal. Ontem nós tivemos um show com uma banda católica, muito importante, e que foi também um grande sucesso, uma banda de Campinas. Hoje o Daniel e amanhã música gospel. Então, nós estamos, na verdade, fazendo parceria com as pessoas, independentemente das suas religiões, e comemorando com todas elas o aniversário de Rio Preto. 162 anos de alegria, de trabalho, de sucesso, de tudo de bom para nosso povo, para nossa gente. Doutor Valdomiro, a comemoração em si é a parte festiva do negócio, mas quais são os principais motivos hoje que São José do Rio Preto pode se orgulhar pela sua administração e pela cidade atualmente? Olha, primeiro, nós temos que comemorar as bênçãos que temos recebido de Deus e o trabalho da nossa equipe. Você vê as obras anti-enchente, primeira fase já terminou, a obra do Rio Preto, segunda fase está indo a todo vapor, que é a obra da Zé Munir, Andaló, Brasilusa, Juscelino Kubitschek, Badi Bacinte, e a construção das habitações populares. Rio Preto hoje é referência nacional. Nós vamos entregar agora no dia 4 de abril mais um conjunto, o maior conjunto de casas do estado de São Paulo, um pouquinho maior até do que o Nova Esperança, que nós já entregamos, 2.508 casas, que é o Lealdade e Amizade. Enfim, estamos fazendo investimentos fortes na saúde, na educação. O Centro de Atendimento à Saúde da Mulher é um sucesso. Estamos com o programa de recapeamento, usina de asfalto da Prefeitura, que nós montamos. Então, muito trabalho, muita dedicação. E é isso que faz de Rio Preto essa cidade que é um destaque nacional, considerada a segunda melhor cidade do Brasil para se viver. Doutor Valdomiro, muito obrigado pela sua atenção e parabéns aí pela festa proporcionada ao povo de São José do Rio Preto. Eu fico muito feliz com isso e agradeço mais uma vez a você e aos telespectadores.